Meu nome é Ricardo Fer Camargo, sou médico veterinário e proprietário da clínica veterinária Hero Pet, aqui em São Carlos. A partir de sábado, dia 23, eu estarei atendendo gratuitamente animais de pessoas que não têm condições de estar pagando veterinário, tá? Então, você vai estar ligando no telefone 3364-6249, falando comigo ou com a minha esposa e agendando a sua consulta gratuitamente aos sábados, das 9 às 15 horas, todo sábado, aqui na Hero Pet, vai ter atendimento gratuito para as pessoas que não têm condição de pagar, tá? A Hero Pet fica na Vitor Manuel de Souza Lima, número 653, próximo à Santa Casa. E eu peço a ajuda de todos do Facebook para que compartilhem e marquem aqui nesse vídeo as pessoas que têm animais, não têm condição de estar pagando o veterinário, tá? O que eu puder fazer, eu vou estar fazendo para ajudar vocês aí, tá bom?